Tenta passar aqui. Segurou o trânsito aqui. Água gelada, cervejinha gelada, olha a água gelada, hein? Água gelada, água congelada, água gelada, água congelada. Acabou o festival de gato, moço. Água gelada. Olha o homem do gato aí. Pode passar, pode passar. Olha como é que tá lá pra frente. Acho que eu vou passar do outro lado, né? Falou então, pessoal, até o próximo vídeo. Se perguntou, você chegou aqui, curta, comenta, se inscreva. Já dá umas 2 horas da tarde. Vamos dar um pouquinho assim? Virar a câmera. Chegando aqui próximo ao outro portão da Basílica, pela avenida, na Avenida Itaguaçu. Olha o trenzinho lá. Se quer virar aqui, ou ele vai entrar no pátio, deixa eu ver. Falou?
Falou, pessoal. Agora fui mesmo. É, porque a moto passou em cima. É que eu comecei a ouvir, eu fiz dois vídeos da moto. Mas se eu pegasse desde o começo, nesse vídeo agora que eu tô falando, ia ficar muito longa. Eu vou postar no outro vídeo. Como são dois vídeos que eu fiz de moto, um vídeo ia ficar no canal Juninho Plus e outro vídeo no Cia Plus. Fui agora, hein?